Fala, meus amigos do YouTube, aqui é o Marcos do canal Plantando em Casa com o Marcos e hoje eu quero te convidar a fazer a colheita dessa riqueza aqui. Gente, essa planta aqui, esse fruto, traz muitos benefícios para a nossa saúde, você não tem ideia. Algumas pessoas sabem disso e muitas também não sabem. Por isso, meus amigos, vem comigo, fica até o final, vem participar desse momento incrível, que é um momento especial, um momento de colheita, um momento que não tem preço. E já manda aquele like, porque isso divulga o nosso canal. Se inscreve aqui agora, que seja uma inspiração para você esse vídeo. Então se inscreve no canal, ativa o sininho para todas as notificações. Gente, um recado importante, as pessoas estão esquecendo de ativar o sininho para todas as notificações. Eu estava dando uma olhada ontem aqui no meu canal. Praticamente 50% das pessoas que se inscrevem esquecem de ativar o sininho. Pelo amor de Deus, não faz isso. Ativa o sininho para todas as notificações e compartilha essas informações. Beleza? Então, vem comigo. Esse é o momento mágico. Isso aqui, gente, não tem preço. Vamos retirar aqui nosso mamão. Olha só como é que tá madurinho. Antes que o sanhaço, ele venha comer. Esse é o momento mágico. Isso aqui nunca viu um agrotóxico na vida, gente. Perfeitamente orgânico. Vamos cortar, vamos ver como é que tá essa belezinha aqui por dentro. Nossa, olha que perfeição. Olha como é que tá isso aqui dentro. Olha para isso aqui, meus amigos. Gente, você não acredita o quanto isso vai te fazer bem para tua saúde. Primeira notícia boa, nunca viu agrotóxico na vida esse mamão. Segundo, ele é antioxidante. Terceiro, meus amigos, é muito benefício. Terceiro, isso aqui, gente, vai limpar o intestino. Você sabia que a nossa imunidade começa no intestino? Então, intestino ruim, que funciona mal, você vai ter problemas de saúde, inúmeros problemas de saúde, sonolência, entendeu? Isso aqui é um antioxidante, meus amigos. O que isso quer dizer? Você vai viver mais e sem estar doente, sem doenças graves, entendeu? Como, por exemplo, o câncer. Isso aqui, gente, é uma maravilha. Isso aqui é vida. Melhora a visão, porque tem vitamina A. Tem vitamina do complexo B, então melhora o sistema nervoso. Você vai ser uma pessoa mais equilibrada. Além de aumentar a imunidade, porque tem vitamina C. E é claro, melhorando o intestino, a imunidade aumenta. 70% da nossa imunidade está no intestino. É só fazer uma breve pesquisa que você vai descobrir isso. Gente, olha que benção você pode ter na sua casa em pouquíssimo espaço. E o que você precisa para plantar? Gente, vamos direto ao ponto. Pega uma sementinha dessa aqui. Se der para você limpar um pouquinho, tirar da polpa assim. Ao redor você tira. Coloca aqui no copinho. Beleza? Rega com cuidado, entendeu? Mantém isso aqui úmido em 10 dias, 15 dias. O resultado é esse aqui, meus amigos. É coisa rápida. Então, meus amigos, essa dica é para quem tem pouco espaço mesmo, para quem não tem quase nada de espaço. Você pode cultivar até em um vaso de 50 litros, já vai ter um resultado bom, entendeu? Quando atingir 15 centímetros já está ideal para o transplante. Se adapta em vários tipos de solo, e ainda mais se for um solo fértil. Aí toda planta adora um solo fértil. E dentro de 8 a 10 meses você vai estar fazendo que nem eu aqui, ó, colhendo saúde, colhendo uma riqueza, colhendo uma bênção como essa aqui, meus amigos. Espero que tenham gostado do vídeo. Procura cultivar essa riqueza na sua casa, beleza, meus amigos? Ou então consome bastante mamão porque só vai te fazer bem, ok? Manda o like, se inscreve no canal porque tem muito mais vídeos bacanas que vão te inspirar com certeza, meus amigos, ok? Um grande abraço e fiquem todos com Deus.